Batalha Sobrenatural. Eu sou aquele que anda nas trevas. Morrer não me atormenta, mas sim não ser útil. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, pra ser sincero, essa aqui é a abertura que eu mais fico vendo coisas, tá? É vulto passando aqui a toda hora, vocês não têm noção, certo? Eu tô fazendo a abertura aqui, virada aqui pra parte da parede, próximo aqui à parede, só que eu vejo vulto pra todo lado aqui. Cara, é impressionante a quantidade de vulto quando eu caio pra dentro num lugar desse. Isso me arrepia, que vocês não têm noção. Bom, é o seguinte, pessoal. Eu sei que muitas pessoas não curtem tá escutando o Spirit Box, não curtem muito o Spirit Box, tá? Mas esse local aqui, eu preciso fazer um Spirit Box aqui, certo? Mesmo que eu não venha obter nada, mas eu preciso estar fazendo um Spirit Box aqui nesse local, certo? E eu espero a compreensão de todos vocês, tá? Pode ser que algo venha acontecer, pode ser que não, apesar que eu já obtive algumas coisas aqui nesse local, certo? Então o que acontece, pessoal? Vou estar fazendo sim um Spirit... Vou estar fazendo sim um Spirit Box aqui, espero a compreensão de vocês, vou até o cruzeiro ali. Vou estar fazendo um Spirit Box, eu acredito que o vídeo não vai ser grande, certo? Mas é aquilo, eu peço a compreensão de vocês, certo? Para mim estar usando aqui o Spirit Box, tentando algo aqui, uma comunicação aqui no local, vai ser feito só Spirit Box aqui, certo? Se é óbvio que tiver alguma manifestação ou algo do tipo aqui, eu vou estar relatando no momento que eu tiver aqui. Tô sentindo uma dor no peito, pessoal, que vocês não têm noção, tá? E é isso. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Peço licença aqui do local. Passar por aqui, pessoal, um lugar que eu nunca vim foi essa parte aqui, ó, certo? Só pra tá dando uma olhada aqui por trás como que é.
Dizem aqui, pessoal, que essa é a parte mais sombria aqui do local, certo? Que é esse fundo aqui, tá? Meu peito tá doendo bastante, não tá legal, tá? Então o que acontece, pessoal? Dizem que aqui nesse fundo, nesse muro, tá? É onde é o lugar mais sombrio, onde escuta coisas. Não sei se já viram algo aqui, que isso... Opa! Cara, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso aqui. Olha o olhar congelante dele. Cara, é o seguinte, pessoal, vou me afastar aqui, deixa ele quietinho, tá? Porque com certeza foi o lugar que achou para abrigo. Hoje tá uma noite fria, de vento. Tá uma noite fria, de vento, tá ventando bastante, ó. Eu acredito que a câmera deve estar pegando o vento, tá? Deve estar fazendo um na câmera, com certeza que essa câmera capta legal, ok? Bom, deixa eu ir pro destino, certo? Vejo tudo pra todo lado aqui, pessoal. É impressionante. E essa dor no peito não tá legal, tá? Opa, tá aqui, ó. Logo na frente. Cara, tá praticamente sem nada. Quase que limpo. Olha isso como tá aqui. Bom, é isso.
colocar nessa parte aqui de baixo, pessoal. Ou então aqui, ó. Aqui escorre bastante coisa de vela, cai muita sujeira, certo? Eu vou ficar aqui pra essa parte aqui de cima, certo? E é isso, pessoal. Estou aqui no local, certo? O cruzeiro tá aqui atrás, certo? Tá? Tá aí atrás. Eu vou estar usando agora o Spirit Box aqui no local, que foi a finalidade. De eu ter vindo aqui fazer a filmagem, ok? Vou ficar de baixa luz aqui. Só pra mim deixar a câmera aqui, pessoal. E eu pegar o aparelho. Olha esse estranho, eu peguei e tava aceso desse jeito. Não sei nem aonde que mexe aqui nessa parte, onde que liga lanterna. Ué, por que tá aceso aqui? Como que desliga isso aqui? Eu nem sei, pessoal. Cara, é sério. Tá ligado aqui, ó, dessa forma. Certo? Não sei. Talvez seja isso. Deixa eu ver aqui. Ah, tá. Legal. Deixa eu pegar aqui agora. Está me abaixando aqui. Existe algo aqui nesse local que queira estar entrando em comunicação comigo nesse momento? Existe algo aqui nesse local que queira estar entrando em comunicação comigo nesse momento? Acho que tá saindo alguma voz aqui, tá, pessoal? Deixa eu ver aqui. Não, fica muito escuro. Mas me parece que tá baixo o volume. Deixa eu aumentar um pouco o volume aqui, tá? É isso. Se comunique comigo o que há aqui no local. Existe algo aqui que queira se comunicar comigo nesse momento? Diga o teu nome aqui pra mim, por favor. Se comunique comigo. Tem algo aqui que possa estar entrando em comunicação comigo nesse momento? Olha isso, pessoal, toda vez que eu pergunto dá pra escutar uma resposta, mas tá difícil de entender. Existe algo que possa estar entrando em comunicação comigo nesse momento? Seja nítido aqui através desse aparelho.
Opa! Eu vi algo aqui? Tem alguém aqui? Seja nítido através desse aparelho aqui, se comunique comigo. Existe algo que possa se comunicar comigo? Dizer algo para mim? Tem alguma entidade aqui próxima a mim nesse momento? Se comunique comigo, eu peço. Existe algo aqui que possa estar entrando em comunicação comigo nesse momento? Existe algo que possa estar entrando em comunicação comigo nesse momento? Opa, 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 opa. Olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso, pessoal. Opa, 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 cara. Tinha algo aqui do meu lado, minha nossa. Cara, me arrepiou inteiro, pessoal. Cara, me arrepiou, que vocês não têm noção. Cara, cê é louco. E olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Cara, tava aqui ao lado, pessoal. Vocês não têm noção. Aqui ao meu lado. Opa, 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 opa. Cara, e olha o aparelho, pessoal. Olha o aparelho, olha o aparelho. Peço que voz se comunique comigo. Diga algo pra mim. Diga algo pra mim nesse momento. Cara, você é louco. É impressionante. Olha isso, pessoal. Pra vocês verem, tá? Olha isso. Olha o aparelho como é que trava. Olha isso. Estou desligando os aparelhos
tá, pessoal? Senão o vídeo vai ficar muito grande. Eu vou estar retornando, certo? Opa. Cara, vocês viram isso mexendo, cara? Vocês viram isso mexendo, pessoal? Cara, impressionante. Opa. Cara, olha. Olha isso, pessoal. Dá uma olhada nisso, cara. Olha isso, pessoal. Dá uma olhada nisso. Olha isso. Opa! É isso aí, pessoal, tá feito. Tá? Espero a compreensão de vocês. Eu precisava estar fazendo um Spirit Box aqui pra tentar obter uma comunicação, certo? E eu peço que nada me acompanhe aqui. Você é louco. Tá doendo demais meu estômago, tá? Eu acredito ter saído algumas coisas ali, mas pode ser até do aparelho. A câmera pode ter captado também, ok? Então, não vamos descartar essas hipóteses. Vou estar chegando em casa editando o vídeo, vendo que eu consigo pra vocês, ok? Foi impressionante o que aconteceu ali. É isso, eu peço que nada me acompanhe. Até a próxima, mais um Memória Sobrenatural. Pois vieram a mim e cantaram meu lar.
face a face, o obscuro estarão destinados, pois vieram a mim e cantaram determinados. Face a face, vossos karmas brindarão ao meu lado, pois vieram a mim e cantaram ao meu lado. Face a face, o obscuro estarão destinados, pois vieram a mim e corpo e alma desejados. Leve sopros aos ouvidos, estarei ao teu lado. Folhas que caem ao ar, nuvens obscuras desenhando na imensidão. Sombras em mim passam ao luar, sombras ao luar na escuridão. Braços noturnos, sombras da morte, o inferno há de desejar, pois vieram a mim e cantaram meu lado. Face a face ao obscuro estarão, pois vieram a mim e cantaram determinados. Passe a passe, vossos karmas brindarão ao meu lado, pois vieram a mim e cantaram ao meu lado. Passe a passe, o obscuro estarão destinados, pois vieram a mim de corpo e alma desejado. Leve sopros aos ouvidos, estarei ao seu lado.